A Comissão de Finanças e Orçamento se reuniu para avaliar emendas à Lei Orçamentária Anual para o ano de 2018. Veja os detalhes com Catarina Armalho. Este é o segundo encontro da reunião para analisar as emendas apresentadas à Lei Orçamentária Anual, um projeto de autoria do Executivo. Desta vez, foram discutidas e votadas no seio da comissão 49 propostas. Participaram do debate o presidente Heriberto Rafael e os vereadores Ana Lúcia, Rinaldo Júnior, Alcides Teixeira Neto, Renato Antunes e Romero Albuquerque, além da equipe técnica da prefeitura e de assessores jurídicos e parlamentares tem sido produtivo justamente pelo interesse de todos os vereadores de participarem e graças à celeridade que a gente vem tentando dar a reunião, conversando com todos antecipadamente, trazendo explicações tanto do corpo da Prefeitura, que é um corpo técnico que está vindo trazer essas informações, como daqui da própria casa e a gente vai dialogando e de forma celere a gente vai terminar esse trabalho de uma forma simples, com, conversando com cada vereador, explicando os motivos pelos quais nós estamos ajeitando as emendas, trazendo emendas Novas, trazendo proposições novas, explicando o que, é que a gente pode e o que não pode fazer e vamos ter um trabalho muito bom a partir da participação de todos os vereadores dessa casa. O presidente da Comissão de Finanças e Orçamento falou ainda sobre a expectativa para a votação do relatório final no seio da comissão. A expectativa é de votar na próxima semana, graças ao esforço de toda a Comissão de Finanças. Nós esperamos que numa reunião extraordinária possamos votar esse parecer com a colaboração de todos os vereadores.